somebody had asked me on my forum whether there was any chance that I would go back to Marvel. And I got to thinking about it, and I thought, well, can I go back to Marvel? Can I even still do that? Can I pencil for someone else to ink? Can I put myself back into that frame of mind? Olá, sejam todos muito bem-vindos ao Dois Nerds e uma Prosa. Eu sou o Gilson, e aqui ao meu lado, o meu amigo Juninho. E hoje, para conversar com a gente sobre quadrinhos, sobre um certo John Byrne, sobre um trabalho espetacular, a gente trouxe um cara que ele é um artista, ele é designer, ele é do cosmos, ele é tudo no mundo, mas ele também tem algo importante, ele é muito fã de quadrinhos. Para conversar com a gente, Von Deus! Olá, Von Deus, tudo bem? Boa noite, gente. Beleza, pessoal. Bom demais. Estamos aqui. Primeira vez participando e vamos rolar um papo bom aí. Juninho, o cara chegou aqui para falar com a gente. O que você acha? Ah, é. E o cara tá aí e ele fez um trampo aí bacana, né? Desbravador aí. Aliás, essa conversa de hoje dá para linkar com o que a gente falou com o Acabar. Na última conversa nossa, a gente falou assim, com o fim da DC, né? Sim. Que podia, assim, olha, se os autores terceirizassem algumas coisas, assim, acabar com o mensal, né? E o Von Deus apresentar um negócio aí que tem a ver com o John Byrne, que é esse cara aí, talvez um dos artistas mais importantes dos anos 80, e ele fez um trabalho com os X-Men, assim, à parte da cronologia, assim, é a cronologia dele, né? Mas não é um material oficial da Marvel. É complicado, mas legal. E o Von Deus aí está facilitando o trabalho para a gente poder ler isso aí, né? É isso que a gente vai contar hoje. Pois é, Juninho, você falou aí desse trabalho. Eu já vou dizer o que é. Von Deus, junto com o Gustavo do canal... Falhou a memória aqui, Von Deus? GNX positivo, isso. Tá? Eles simplesmente, cara, traduziram grande parte da obra autoral, para assim dizer, do John Byrne, que é um trabalho à parte que ele vem fazendo desde 2019, que se chama X-Men Elsewhere, que nada mais é do que o que aconteceria com os X-Men depois dos fatos da Fênix Negra, da morte da Fênix, e se John Byrne tivesse continuado à frente dos X-Men. É um trabalho sensacional que John Byrne começou a fazer aos pouquinhos, foi fazendo uma página, foi fazendo outro, lá no seu fórum, o John Byrne Robotics. E o negócio, os fãs gostaram. Chegou a rolar uma química que poderia esse material ir para a Marvel, mas acabou não acontecendo. E o John Byrne resolveu dá prosseguimento nesse seu fanfic. E a sua legião de fãs ficou horrorosa. Eu mesmo mandei encadernar material em inglês que eu consegui. Mas o Von Deus, junto com o Gustavo, fizeram algo sensacional. Eles traduziram a fase inicial desse material para todo mundo. Está lá em português. E a gente vai falar sobre isso aí. Mas antes de falar sobre X-Men Elsewhere e esse grande trabalho do Von Deus, eu queria que o Von Deus falasse um pouco de como começou essa paixão dele por quadrinhos. Bom, os quadrinhos de super-herói em si, eu comecei quando eu tinha uns 8, 9 anos. E meu pai falou que eu tinha que colecionar alguma coisa, que colecionar era uma coisa boa. Colecionou selos, colecionou moedas e colecionou várias coisas durante a infância dele que precisava que eu colecionasse, que ia ser uma experiência boa para mim. Aí, um dia, ele comprou duas revistas, três revistas para mim na banca e falou: tenta isso aí, que vai ser uma boa coisa para você. Essa revista eu lembro até hoje: era Hulk 70, X-Men número 7 e Liga da Justiça número 4. Aí, o Hulk 70 tinha aquela história do John Byrne, né? Para lembrar, tem ela até hoje aqui guardadinha. Aquela história que é só de splash page da Marvel Fanfare. A X-Men número 7 era dos X-Men voltando a Guerras Secretas e a da Liga da Justiça era uma história do John Jones contra... Oi?
Ah, desculpa, tipo do Kevin Maguire, essa fase aí, né? Será que é É, isso? da Justiça Internacional. Aí, o que, que aconteceu? Eu li todas lá, gostei muito mais da Marvel que do DC, e como o dinheiro era curto naquela época, né? Tipo, alta inflação, eu tive que escolher uma e fiquei só na Marvel. E daí segui, praticamente não parei, desde 88, 89, foi sem parar. Foi meu primeiro contato com o quadrinho mesmo, tirando Mônica e Cebolinha, essas coisas que todo mundo faz. Eu lembro de ter comprado Guerra Secreta número 4, de 86, aquela que vinha com álbum de figurinhas e tal. E eu lembro de ter uma figurinha do Colossus que veio, né, nesse álbum, assim, e eu fiquei mais encantado, assim, com aquele visual do Colossus, de ser de metal, assim. Então eu lembro dessa revista com uma clareza muito forte, né, que a capa que é o Hulk segurando a montanha nas costas, assim. Então, mas desse tempo eu parei, perdi a serviço que eu tinha, assim, e depois de 89 para cá, eu tô sem parar e nunca mais parei, e tô lendo de tudo, e eu tenho a memória boa para essas coisas, então entrou na minha frente, eu li, tenho uma dificuldade de esquecer. Então, você pode perguntar qualquer coisa dessa época para frente, que praticamente 80, 90% eu lembro de quase tudo. Show de Menino, bola. é. Bom, uma coisa que eu acho interessante é que sempre que eu estou participando ou acompanhando alguma live de algum outro canal, e quando o Von Deus está lá, que ele é figurinha carimbada em muitas dessas lives, Em várias. em várias, ele sempre, quando tem uma dúvida de algum quadrinho, ah, um quadrinho tal, não sei que foi personagem tal, artista tal, edição tal, ele tem sempre a resposta na ponta da língua. Você A já gente percebeu faz. isso, Juninho? Toda vez, cara, tá, Von Deus, não dá 5 minutos, Von Deus já tem a resposta. Ô, Von Deus, essa enciclopédia, como é que a coleção é grande? Como é que é isso aí, cara? É, igual eu falei, a coleção é grande, com certeza, tem muita coisa aqui. Então, tem mais de 30 anos colecionando, então tem bastante coisa. Mas eu tenho uma facilidade muito boa de lembrar das histórias que eu li, sim, e eu corro muito atrás dessa parte de bastidor, de quem desenha, quem escreve, os editores e tal. E isso vai guardando, eu não esqueço, eu não sei por quê, eu não esqueço. Então, se você perguntar alguma coisa lá dos anos 80, anos 90. Tá guardado aqui na minha cabeça, principalmente coisa da Marvel, e eu, como sou muito fã de X-Men também, é essa parte assim de bastidores, de histórias. Tem uma parte dos X-Men assim que, se me perguntar qual página tá tal coisa, eu sei qual página que é, porque acho que eu li e reli tantas vezes e gosto tanto da história dessa fase, assim, que fica guardado e eu não esqueço. Não sei por que não esqueço. Então, Legal. já vou polemizar já. Já, manda Já que bala. você. Porque, assim, tem uma ruptura aí entre os fãs do John Byrne, né? Dentre aí os que apreciam, assim, acho que todo mundo que gosta de quadrinhos clássicos gosta do material clássico dele nos X-Men, né? Acho que todo mundo gosta, né? Mas que no material novo é meio dividido. Para você, como é que é, Von Deus? Você, quando você decidiu traduzir o Elsewhere, é porque era inédito ou você conseguiu ler e curtir? Tipo, o que que é esse material para você dele? O Elsie, por ser X-Men, assim, já criou toda aquela expectativa de saber o Já que era o era. motivo, né, Vandu? Já era o Já era motivo. um Já, com motivo. certeza, É. Pelo tema era o motivo. Aí, quando eu vi a arte, assim, eu achei a arte sensacional, porque, independente de ser só no lápis, assim, ser uma coisa meio rascunhada, a arte, eu acho a qualidade do desenho dele tá até maior do que tava, tipo, no finalzinho dos anos 2000, a 2010, sim, e principalmente no final dos anos 90 também, já estava, eu acho que estava um pouquinho mais aquém do que ele fez nos anos 80. Eu achei que tá uma arte muito boa, assim, e o tema de ser X-Men e saber o que que ele estava fazendo depois desse tempo todo, eu acho que foi uma oportunidade perfeita, assim. Aí a iniciativa foi mesmo do Gustavo, ele falou assim: ah, vamos, eu vou fazer. Ele também estava pensando em imprimir para ter em mãos, né, aquela material. Mas uma coisa é você ter o material em inglês lá, e que, se você quiser passar para alguém, a pessoa vai ter que saber inglês e tal. Se você quiser mostrar uma coisa em português,
Você pode passar até para sua mãe e seu pai, que eles vão conseguir ler, né? Independente do que for o material. Então, ele me chamou e a gente continuou, começou a fazer e continuou. Mas o material em si, eu acho muito bom. Eu acho não é aquela coisa. Eu acho que a linguagem que ele usa ainda é um pouco datada. Assim. Ele tem uma narrativa muito parecida, alguns termos, uma sequência de cenas assim, lembra muito o Hidden Years. A gente traduzindo assim, eu tava. Seria um quadrinho, posso dizer assim, quadrinho estilo anos 80? Ele Eu fez acho que algo, eu. ele fez um quadrinho como se fosse daquela época, né? Um estilo oitentista, será isso? Eu achei que é um estilo Burn, assim, porque o Hidden Years é de 98, 99, né? É muito parecido, assim, a linguagem que ele usa, os personagens, o jeito que ele trata os personagens e a forma de fazer, tipo, os flashbacks e de volta, assim, lembra muito algumas edições do Hidden Years. Então, eu acho que ele é meio uma tenta fazer o que ele não pôde fazer na Marvel quando ele está fazendo. Então ele guardou aquilo tudo para ele e falou: agora eu vou fazer do jeito que eu queria fazer naquela época e os editores não deixaram. Então, vocês já devem ter lido essas obras mais recentes assim, dele, que está saindo pela Script agora, vai sair o Cold War, vai sair esse Operação Highways. Então, é uma outra pegada de narrativa, assim. O próprio Next Man também tem uma narrativa um pouco diferente e tem mais ou menos o mesmo tema assim de aventura meio heróico assim, e tal, mas eu sinto que nesse Elsewhere em específico uma coisa muito vou fazer o que eu queria fazer e não pude fazer naquela época. Ah, Mas legal. Eu não sei a opinião de vocês, que vocês já leram alguma coisa assim, eu não sei a opinião de vocês. ah, o Jussão que tem bastante material aí do Elsewhen, eu gosto do Burn clássico. Mas é importante para a gente a sua opinião, porque apesar do seu projeto aí ser de tradução, você também é um artista também, né, meu Deus? Você tem o seu trabalho, né? Isso, E aí a sua análise não é tão apaixonada quanto a nossa, né? Ah, Fala um é, pouco, pergunta, Eduardo. Juninho, com Deus, aproveitando o gancho dessa pergunta do Juninho, né? Fala um pouquinho desse seu, como foi esse seu processo, desse lado artístico aí também, que enquanto você fala, eu vou buscar a minha edição aqui do Elsewhen, tá? Beleza. Eu, como todo leitor de quadrinhos, assim, quando você é pequeno, você quer copiar, quer fazer aquilo, quer desenhar, quer fazer igual o que você está vendo, assim. Então, desde cedo eu comecei a desenhar, a copiar e também não parei. Aí eu entrei na faculdade de publicidade e propaganda e para a parte de design, eu fui para a parte de criação, assim, de propaganda. Então, todo esse conhecimento de arte que eu já tinha, mais ou menos, sim, fui começando a aprimorar dentro dessa parte de criação, dentro de publicidade. E a partir daí, você vai unindo aqui um pouco de publicidade, um pouco de desenho, um pouco de criação de qualquer coisa na área artística. Então foi meio uma união. Hoje em dia eu já estou um pouco mais parado, assim, mas eu continuo fazendo desenho, continuo mexendo com essa parte toda de designer mesmo, que eu acho uma coisa interessante, e na hora que você começa a analisar os quadrinhos fora da história, você entende muita coisa que os artistas estão fazendo ali, por conta disso. Você vê que tem todo um trabalho de conceitos de arte e composição de cenas, que não é só chegar e fazer um desenho e jogar ali e tá bom. Tem todo um trabalho que é feito para o leitor ver aquilo e entender que aquela história está girando em cima de uma narrativa que tem que ter uma atração para o leitor. Então, é bom todo esse lado, né? Então, eu também, dentro dessa mesma área de publicidade, eu gosto da área de redação e escrever. Então, acho que é a união de tudo, né? Você gosta de ler, gosta de escrever, gosta de desenhar, tá ali o quadrinho, é a junção disso tudo junto Casamento ali. perfeito, né, meu Deus? Totalmente, exatamente, casamento perfeito. Olha, eu vi algumas artes do Von Deus, inclusive ele fez um tempo atrás umas artes que tinha eu e o Juninho também, muito legais,
Como é que você considera o seu estilo, Rondeus? Como é que você define ele? Ah, é muito variável, assim. Eu tenho uma coisa que, se eu começo a ver muito um desenhista, assim, eu pego um pouco do estilo. Então, se eu estiver vendo, sei lá, Bill Sienkiewicz, aí eu quero desenhar meio rabiscado. Deixa eu Se falar isso. eu estiver vendo o Barry Ensign Smith, eu quero desenhar mais achurado. Então, depende do que eu estou lendo e vendo. Às vezes você precisa fazer alguma coisa. Eu já trabalhei com ilustração de livro infantil. Então você não vai colocar uma coisa muito dark e pesada numa Gótica. ilustração infantil. Então tem que ser uma coisa mais light e mais caracterizada, assim. Então eu vou me adaptando ao que precisa fazer, né? Então eu não tenho, acho, um estilo definido, assim. Eu nunca trabalhei com quadrinhos em si. Já fiz alguns trabalhos de arte, assim, e tal, mas nunca com quadrinhos em si. Já tentei fazer coisas particulares, assim, mas nada muito que saiu da minha prancheta pessoal. Bom, conforme prometido, eu trouxe aqui a minha edição encadernada, certo? De X-Men Eu Sou, hein? É a versão em inglês e tem a edição de 1 a 20. O primeiro arco, se não me engano, ele vai da edição 1 a 10, que é a que vocês traduziram, não é isso? Exatamente. É a primeira parte que tem. Ele divide mais ou menos da 1 a 5, fazendo histórias meio soltas, e da 6 a 10 ele coloca só um arco dos X-Men, Vingadores e Quarteto Fantástico contra os Sentinelas. Então, mas na real vai da 1 a 10 uma história mais sequencial todas. Eu já li, bem por cima aqui do que eu pude ler, mas eu queria que você contasse com mais detalhes, né? Você que é o cara que traduziu nessa primeira fase, quais são as suas impressões, o ritmo das histórias, como é que foram acontecendo. O velho Bernie ainda tem a lenha para queimar? Não tinha? Eu e Juninho, a gente sempre falava o seguinte: uma das características que a gente gosta muito do John Byrne, que além de desenhista sensacional que ele é um grande contador de histórias, né? E ele tinha para mim um diferencial que ele sabia da cronologia dos outros personagens, né? Ele sabia encaixar naquele momento quem estava assim, quem estava assado. Foi isso que ele fez com X-Men, Reed Years, né? Ele fez isso aí, que são essas duas edições aqui que eu tenho Só completinha. tem tudo. E ele fez muito bem isso aí. Em X-Men El Swain, como é que tá o grupo? Em que momento se encaixa a história? Conta um pouquinho para a gente aí, meu Deus. Ah, claro. Só abrindo parênteses aqui, a tradução é mais do Gustavo do que minha, né? Que é o Gustavo que pegou para fazer. E aí ele me chamou para revisar, e aí no final das contas a gente tava fazendo meio junto, sim. Mas a iniciativa foi toda do Gustavo, É sim. uma E a pena que parte de. Gustavo ficou com medo de vir falar com os Sim. dois, né? Verdade. Mas, Gustavão, Ou como eu disse para você, ó, o convite talvez ele continua de quer. pé, né? Continua de pé e se a exigência dele é fazer uma live solo, tá bom. Eu Então a acho que gente ele tá. Ó, não quer dividir Juninho, espaço eu de acho que tela? ele tá brigado com o bom Deus e não quer, Eu acho. sabe? É um negócio meio Bernie e Claremont, sabe? John Byrne e Sim, Claremont. pode ser, Entendeu? pode ser. Aquele Ah, lance eu fiz ali. isso, fiz aquilo. É, com certeza. Nada, que é amizade pura. Mas ele também, ele fez a diagramação, todas as letras são dele, assim, ele ajudou, tem os pitacos aqui e ali, mas a parte pesada foi ele que fez. Que fez. Mas, voltando à história em si, assim, e só também abrindo parênteses, e não foi só você, tem bastante gente que está imprimindo esse material, hein? Tem muita gente. Porque Esse material. tem gente que está fazendo arte final também, né? Sim, colorindo, fazendo arte final, Isso. Isso é muito Exatamente. legal. Eu vi naquele canal do Ed Piskor, o mesmo cara que fez o X-Men Grand Design, ele recebe, está recebendo, tem um fã que está imprimindo, fazendo encadernados de 6 em 6 edições. Ele envia e o Ed Piskor e o Jim Hugg, que eles têm um canal que chama Kayfabe,
cartunista kayfabe, eles fazem uma resenha, estão fazendo resenhas Oh, legal. desses encadernados. Então, quem tiver souber inglês, tiver curiosidade de ver a opinião do Jim Ruggiero e do Ed Piskor, tem a resenha, pelo menos os dois primeiros encadernados, da 1 a 12, tem lá a resenha deles. Mas, voltando à história, a história se passa exatamente aonde terminaria a saga da Fênix, originalmente na concepção inicial do Clement Dubin, porque eles lançaram aquele Untold Story, né, da Fênix Untold Story, que no final a Fênix não morria, ela era só fazer uma lobotomia psíquica nela e tiravam a força Fênix dela e ela seguia a vida dela como uma pessoa normal, sem poderes nem nada. Então, a história começa a partir daí. A Fênix, a Jean Grey, voltando para casa dela, sem poderes, com a mente infantilizada, como se fosse uma criança de 5 anos no corpo de uma mulher adulta. E os X-Men são aqueles mesmos que terminaram: Colossus, Tempestade, Wolverine, Noturno e Ciclope, Professor Xavier e a Kitty Pryde, que tinha acabado de entrar na equipe. Então, até agora, parece que é a mesma equipe. Eu estou lendo a 12, 13, a edição 12, 13, e eles estão nessa mesma formação. Então a história começa daí. Ele não parte diretamente para essa parte de vou contar diretamente a história do que aconteceu com o Jean Grey. Ele leva os X-Men na edição 1 para Terra Selvagem. Na edição 2, eles encontram uma versão dos Sentinelas que mata humanos. Na edição 3, eles encontram um garoto mutante que tem poderes que ele cria uns monstros. E então, da 1 a 5, ele vai jogando as aventuras, várias aventuras separadas, assim, os X-Men contra vilões diferentes. E, de pano de fundo, rola um subplot mostrando o que está acontecendo com a Fênix. Com a Fênix, não, com a Jean Grey e com a Força Fênix que ficou com o Império Shi'ar. Então, rola esses dois plots por trás da trama principal, que são os X-Men. E ele vai costurando tudo para mais para frente chegar na volta da Fênix mesmo. Então, ele vai costurando essa parte toda devagarzinho, assim, para criar como se fosse como ele fazia antigamente, né? Isso tem uma boa levada daqueles anos 80, né? Que você lia uma história, tinha lá uma página, meia página, contando uma historinha aqui, que ela ia se emendando para lá na frente ela fechar numa trama maior. E gira em Mas torno disso. as linhas iam se juntando, né? Cada história Juntando tinha aos poucos. um aos pouquinhos. Legal. Ô, Fala, Douglas, Vinícius. e aí, durante esse processo aí, que a gente até coloca como tradução, mas na verdade o que vocês fizeram é uma adaptação, né? Porque a gente não pode. Como é que foi esse processo? Como é que tá a linguagem, assim? Porque não é só traduzido em inglês para português, né? Às vezes, tipo, a intenção do personagem, o que ele quer dizer é uma coisa, a gente tem que. Ver uma versão mesmo, né? Como é que foi isso aí? Foi difícil? Foi fluiu? Como é que foi esse processo? Fluiu, tipo, o Gustavo, ele fez a primeira parte toda assim, me passou a primeira edição toda, me passou para revisar só a parte de ortografia. Aí, a parte da edição 2, ele perguntou se eu não queria revisar a parte da tradução também, assim, que eu tenho um pouquinho de experiência também de tradução e até de um pouco de adaptação. Eu tenho também esse costume de ler mais de 30 anos de quadrinhos. Você acostuma com as vozes dos personagens na sua cabeça, então você vê como Isso é que. verdade, meu Deus. Mas espera aí, É deixa. verdade. Você imagina cada voz de cada personagem, você tem como seria até a forma de falar de cada um, né? O tom. Se você vê, por exemplo, o Wolverine falando igual um professor de matemática, você vê que não vai estar certo, né? Então você espera que ele fale de um certo jeito. Então, na tradução tem muito isso. Você vê no inglês que tem esses trejeitos do personagem, mas se você traduzir ao pé da letra, não fica bom. Porque vai ficar uma coisa muito truncada, assim. Tipo, várias terminologias, várias expressões que o inglês usa não se encaixam. Mesmo que você veja que tem uma gíria, que tem uma coisa que leva o personagem a falar diferente de um jeito específico, você vê que aquilo ali traduzido ao pé da letra
vai sem sentido. tornar. Sem sentido, né? Não, fica muito truncado. Fica uma coisa que você fala assim: tem uma coisa errada. O personagem não parece. Se você ler aquilo em voz alta, não parece que são pessoas falando. Sim. Cada um tem a sua voz. E bom Deus, às vezes não é nem questão, não é nem problema com o autor, mas sim com a língua, né? Talvez, sim. Talvez no original ela funcione bem, aquela expressão, mas quando os Estados Unidos, como você falou, ela acabe meio que deixando ao meio robótico, né? Meio frio, quando perderia um pouco mais de emoção na fala, né? Tem isso também, né? Mas é a questão, acho que toda tradução, eu acho que é isso. É a mesma coisa que você pegar qualquer texto que for, pega um livro qualquer em inglês, pega um pedaço e põe no Google Tradutor. Se você lê aquilo em voz alta, pode ser um livro, sei lá, de Shakespeare, a coisa mais emocionante do mundo. Na hora que você passar para o português do Google Tradutor, vai ficar uma coisa muito travada, assim. Você vai Juninho sentir que faz isso está. direto. Eu faço direto, mas sabe o que eu percebi? Que o bom Deus contou aí que o Gustavo fez a primeira, Sim. aí perguntou se queria fazer a segunda. É. A gente fez a segunda, a terceira, a quarta, até a dez. Então aí Não, você entendeu sozinho. aí outra coisa, aqui no papel está bem claro para mim aí, né? Bom Deus É brincadeira. O Gustavo é o Claremont, e bom É o Deus é o Claremont. papel de John Byrne aí, né? Ele Nesse foi só o trabalho. diretor criado. Ah, junta os X-Men aqui, né? Putz, junta Agora, onde? bom Junta Deus. onde? Além Não, de. o Além que eu de... fiz. Não, o que eu fiz mais foi essa parte de deixar a linguagem mais fluida. Assim. Os ajustes, né? Porque eu tenho uma facilidade de conseguir deixar o texto mais natural. Então, essa naturalidade que perde quando passa do português para o inglês, não que o Gustavo também não tenha, claro que ele fez muito disso, assim, tipo, na hora de, sei lá, as falas do coisa, assim, que você sabe que é uma coisa muito cheia de gíria, assim, ele fez perfeitamente. Mas algumas coisas, assim, você vê que na hora que passa do inglês para o português, fica algumas partes faltando, então eu fico meio encaixando, fazendo uma costura de deixar uma coisa como se você estivesse vendo duas pessoas conversarem de verdade no meio da rua, assim. Sim. Então, é a parte que talvez eu mais goste nessa parte de tradução é essa, deixar a conversa fluida para quem lê não parar assim, porque não sair da história para parar, peraí, ficou estranha essa frase, ficou esquisito isso. Ninguém fala isso, tipo, ninguém fala dê-me este copo. Você fala, me dá esse copo aí. Então, você não vai falar dê-me este copo, você vai digitar dê-me esse copo no balão de uma criança falando, né? E uma Exatamente. criança vai falar dê-me este copo. Eu falo, me dá esse copo aí. Então, se você leu no balãozinho, me dá esse copo aí, você vai sentir uma naturalidade muito maior. É mais ou menos isso que eu estava fazendo, assim, ajudando o Gustavo na tradução. É, mas isso aí é super importante, né? Assim, não é uma coisa, não é pouco. Tem muito a ver com a experiência de ler, né? Porque que nem quando eu acho que uma das coisas que eu mais gosto de John Byrne é que assim, é uma linguagem cinematográfica, né? Você começa a ler rápido e aí você entra no livro, no filme, né? Porque Isso. cai a arma no chão, aí o Wolverine tá sujo, assim, não sei o quê. Se a gente lê o texto em inglês, mesmo que a gente domina, quebra um pouco o ritmo, né? Ah, essa expressão quer dizer aquilo, aqui a gente não usa isso. Se tá traduzido, o fôlego é melhor, assim, pra gente ler. Então, hashtag gratidão, vão Deus aí, Gustavo. Hashtag gratidão. É verdade. E, Ivan Deus, teve muito xará do Wolverine e tá na hora do pau também do coisa. Rolou? Xará. Olha só, o Banner não usa xará, você acredita? É? Não É, usa porque o xará? Bubby, o Bubby, que é o xará, que é traduzido normalmente aqui, ele não usa. Eu acho que é uma birra, porque eu acho que o Bubby veio do Claremont, porque o Claremont quer muito de usar aquelas expressões locais, assim, nativas de cada. Então ele não usa aqueles termos em inglês do Noturno, não usa os Tovarisk Parece que do Colosso. do Colosso. Então ele usa, acho que a versão que ele quis, assim. Então eu sinto um pouquinho de birra às vezes na linguagem que o Bano usa E no texto você dele. percebeu em algum momento que talvez o texto que ele colocou
não fizesse muito sentido e teve que fazer adaptação, Juan Deus? Fora a adaptação normal da língua portuguesa, do Sim, inglês para a língua portuguesa, teve algum diálogo que você diz, não, isso aqui não está. O Bernie não. Você, não gostei disso aqui. Sim, Teve que alterar, que não é assim que acontece. Teve esse momento?